スパーサ今村ポントコン。Olá, eu sou de cidade de Kanazawa, na província de Ishikawa. Você conhece Kanazawa? Hoje vou mostrar para você o famoso parque de Kanazawa que se chama Kendokuen. Ao lado do jardim fica o castelo. Olha, aqui tem uma armadilha. Quando o inimigo passava lá embaixo, eles jogavam pedras. Quando eu vier ao Japão, venha conhecer Kanazawa. Até! Oi, eu sou a Tsubasa. Esse é o meu vídeo. Se você gostou, deixa um like e se inscreva no meu canal no YouTube. Tchau, tchau, beijo!